mochila para notebook, com três divisórias da Cirilo Cabos. USB integrado. Carrega o celular enquanto vai para o trabalho. Para notebooks, de 15 polegadas. Bolsos internos, organizadores. Perfeita para o trabalho, faculdade ou viagens. Equipamentos estarão sempre protegidos, independente das condições climáticas. Alças acolchoadas e ajustáveis, para maior conforto no transporte. Bolsos laterais. Durabilidade e resistência, necessária para o uso diário. Impermeável.